consegue explicar como o grito de um povo fez muralhas desabar. A ciência até hoje não consegue descobrir. Com toque de um cajado fez um grande mar se abrir. As lágrimas de um rei que fez o tempo recuar. A oração de Josué que fez o sol parar. Como pôde uma virgem, um menino dar à luz. Um homem estando morto ao quarto dia reviver. Por onde Jesus passa, a mudança é radical. Acontece milagre, é algo fora do normal. E onde o ser humano não consegue interferir, ele domina tudo, nada pode o impedir. Nenhum medicamento irá fazer como ele fez. Curou em um só toque 10 leprosos de uma vez. Meteorologistas descobrem que vai chover, mas só Deus tem o controle de fazer chuva descer. Ele é o Deus do espetáculo, ele é diferente, ele é fantástico, ele é superior, ele é antinatural, ultrapassa os limites, ele é transcendental, ele é o Deus. E nem a matemática explica a divisão. Dois pães e cinco peixes, 5.000 o alimentou. E pra completar a bênção, 12 cestos subejou. Oftalmologistas não conseguem compreender. Um saliva fez lodo pra fazer um cego ver. E nem a lei da física consegue desvendar como é que foi possível Jesus sobre o mar andar. Ele é o Deus do espetáculo, ele é diferente, ele é fantástico, ele é superior, ele é antinatural, ultrapassa os limites, ele é transcendental, ele é o Deus do espetáculo, ele é diferente, ele é fantástico, ele é superior, é sobre. Ele é antinatural. Veja o espetáculo de Deus. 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 Veja o espetáculo de Deus.